Thank you.
Então é isso aí, rapaziada. Finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí. Fizemos o primeiro carro vlog em silêncio, né? Eu acho que diferencia um pouquinho os conteúdos. Então, deixa muito like, se inscreva no canal, compartilha o máximo. E tamo junto, rapaziada. Fui!